da zero. Você que é o Mers? Sim, sou eu, o líder da zero, a entidade guiando esse mundo ninja. Aquele que superará Pain e se tornará um verdadeiro deus. <laughs> Chega a ser engraçada uma mentira dessas. Eita boa! <laughs> Não espero que uma criança como você compreenda. Oh, pau, torando na timeline. Suponho que seria tolice perguntar o que veio fazer aqui.